tirando suas dúvidas. Oferecimento Visari Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Instituto de Radiologia Presidente Prudente. E Oncocare, referência no tratamento humanizado do paciente com câncer. Agora então a doutora Luciana Ortigosa responde a diferença do microagulhamento feito com a caneta para o microagulhamento feito com o rolinho, tanto no procedimento como no resultado, e de quanto em quanto tempo pode ser feito. Bom dia, doutora Luciana. Bom dia, Maíta. Em relação ao microagulhamento, o nome correto é estímulo percutâneo com agulhas, e ele pode ser realizado de várias maneiras. Uma delas realmente é o ruler, que é a aplicação daquele rolinho com agulhas no rosto da paciente ou no corpo, se for em relação às estrias, ou no couro cabeludo em relação à queda de cabelo. E o rolinho, ele tem que ter agulhas em quantidade correta e em tamanhos corretos para que não hajam complicações. Muito cuidado também em relação a isso com a higienização. Esses rolinhos, eles devem ser usados e jogados fora, eles não podem ser reutilizados. Agora, outra forma de se fazer o estímulo percutâneo com agulhas é através de aparelhos. Alguns aparelhos emitem, junto com a aplicação das agulhas, a radiofrequência ou a insumos, produtos, vitaminas específicos para cada problema, que são injetados juntamente com o estímulo da agulha. Aí sim são as maquininhas que o pessoal fala. Qual a diferença entre um e outro? Depende do diagnóstico, do que você está querendo tratar, né? Da espessura da pele do paciente. Os dois têm respostas adequadas, mas muitas vezes o bioestímulo se diferencia de acordo com cada indivíduo. Por isso que é importante ser realizado por pessoas aptas, né? Tomar muito cuidado em relação a isso. Agora, para o rosto, o que que ele vai melhorar? Ele faz um bioestímulo, um estímulo de colágeno. Quando a gente aplica as agulhas na pele, existe uma proliferação de células que vão ser estimuladas e vão produzir o colágeno. Então, ele serve para ruguinhas finas, ele pode ajudar em relação a poros abertos, ele melhora algumas manchas chamadas de melasma e ele pode também melhorar cicatrizes. Então, é um procedimento realmente válido quando em mãos experientes. Maíta, muito obrigada pelo convite, é sempre um prazer estar com vocês. Um beijão para você, doutora Luciana, obrigada pela participação e da próxima vez eu quero ver você aqui no estúdio, ok?